Ah, rapaz. Vem correndo, pô. Ele não quer sair na frente. Você passar a mão na orelha. Tá mansinho, né? Tá mansinho, safado, né? Ei, safado. Faz assim, cavalo, bom? Hã? Aí, ó. Você tá no filme lá, você tá na internet, o mundo inteiro vai te ver, ó. Vem cá, Bilal. Vem cá, Bilal. Vem cá, Bilal. Vem cá, Bilal. Botou, Lominho? Aí, o Maria. Ah, o Lominho já tá botando fogo lá. Oi, Maria. O Lominho já tá botando fogo lá já, rapaz. O Lominho já tá botando fogo. Não, rapaz. Vocês veem isso, não faça igual. Não faça em casa. Menor. Nós vamos ficar daqui ou nós vamos ficar de lá? O carro ali tá perto, não, né? Não, tá longe. Pode sair faísca aí em cima. Não, rapaz, daqui pra lá, É. o fogo não... Apagar, rapaz. Ah, fala sério. Tá meio molhado. Vamos tirar essa gasolina. Apagou? Não, não precisa não. Ih. É, mas na hora que esquenta, aí ele vem, ó. Hã? Vai dar um fogaréu bonito aí também. Ah, vem arregaçando tudo. Vem pra cá. É melhor a gente ir pra lá, não? Vem pra cá, é melhor. Não tem problema não. Vou levar essas ferramentas pra lá. Tem mais foice aí, Maurício? Ou só essas mesmo? Não, eu trouxe 2 foices e uma enxada. Vocês tinham trazido quanto? Né? Vocês tinham trazido quanto? Vamos levar isso aqui pra lá. Esse celular de quem? Bota um pouco aí que não posso. Deve ser o do Lucas. O Rafael, né? Ah, o fogo vai ser fraquinho. Tá molhado. Fraco, rapaz, você que pensa. É, mas na hora que ele esquentar, meu amigo. Meu. Brinca com a criança. Olha lá, ó, já tá tomando forma. Vem pra cá logo. Pode brincar com fogo não. Vai lá filmar enquanto ele tá na nico ainda, mano. Agora de lá pra cá, se fosse daqui pra lá, ele já dava um chamal lá, entendeu? Não é melhor ir pra lá logo não? Daqui a pouco vai se espalhar e vai ficar muito quente. Né? Começou o foguinho. Daqui a pouquinho vai ser um fogão. Botafogo! É muito torcedor do Botafogo que tem por aqui, viu? Olha os grilinhos. Hein? Tá molhado, né, seu Jadir? Tá meio úmido as folhas. Choveu esses dias? Pra trás aí choveu. Não, mas vai pegar bem, irmão. Na hora que ele esquentar, nada segura não. Porque tem muito galho seco ali pra cima. Aqui embaixo é que as folhas estão mais molhadas, mas os de cima lá estão secos. O vento tá contra também. É. Ah, mas vai queimar tudo. Vai ser até melhor que ele vai mais lento. Ontem foi muito rápido. Fogo, né? É. Botou onde? Lá para lá da casinha. Você viu aquela cinza lá? Não reparei não. Para lá da casinha. Colado na casinha lá do outro lado. Um botão de lá para cá fogo. É. Vai ficar aí até aguentar? Aham, pra ver que qual vai ser bom. Ah, mas ele vai alastrando.
A eguinha. Pocotó, pocotó, pocotó. E o cavalinho? .com. Eita! Vai queimar o rabicó. Vai queimar o rabicó. É daqui. Botou de lá, da flor lá. Hein? Botou de lá. Se botar de lá, queima rapidamente. É, porque o vento tá de lá pra cá. Acho que parou de ventar, podia botar, não? Hã? Ah, você que sabe, ué. Vai ser mais rápido o processo, né? Tá doido? Agora ele vai acirrando, seu Jardim. Olha o pitoco latindo, olha. Não para um minuto de latir. Se soltar ele faz uma zona, você ouviu o que ele fez? Correndo atrás das galinhas, pinta os canecos. Ele é tentado demais, aquele cachorro. Ele não dá um minuto de sossego. Se for amarrado, ele tá latindo. Se for solto, ele não para um minuto também. Tá levantando. Tá levantando. Ah, depois que ele pegou essa temperatura, ele acabou. Ganhei. Ele seca tudo que tá em volta e queima logo. Enrolou uns 2 cabelinhos. Sério? Ó. Agora, ó como é que o bicho acelerou o barulho. Daí, Gabriel, Ó, rapaz. Eu fico com pena dos pezinhos de café. Vamos sapecar os bichinhos tudo. Ninguém pode não ter perna. Ó, agora não dá pra passar ali não, hein? Dá, pô. Que dá, mas vai queimar o futico. Olha só, o calor tá vindo aqui. Não botar no ferro pra fundir de novo, hein? É. tá queimando. Rapaz! Mexendo no café, velho. Tadinho do café. Rapaz. Quem é doido de pular lá de fora? As labaredas, velho. Ô, quem é doido de pular Era lá só apontar aqui nas danças. Tô ligado. Nossa, ele tá quente. É, compadre! Olha como é que tá quente aqui, velho. Tá quente, tá no meu pai, velho. Imagina lá. Ô, quem é doido de pular lá de fora? Você. Nossa, rapaz, olha o linguão de fogo, ué. Lambendo tudo, pegando fogo no gás, no café verde, tadinho. É, rapaz, tá pegando fogo no café, hein? Não, mas não alastra não, ali não tem perigo não. Eu acho que ele ganha lá não dá certo. Olha o barulho de fogo. Onde é que você estava brincando lá, como é que ficou? Ali, olha aqui, velho. Tá saindo fogo preto ali, ó. Velho, tá assim, Tadinho do pé de café, coitado. nossa, tem café, velho. Se tiver um sul pra lá. Vem, você viu? Calma um pouco. Olha o pé de café. Ficou todo arregaçado. Tava branquinho. Tadinho. Tava branquinho. O fogo agora só tende a aumentar, né? Agora ele vai pegar aquela outra do lado de lá, onde é que tá? Será que vai? Hum? Será que vai? Claro. Aí ele só apaga agora na hora que acabar de queimar aquele tudo.
Olha lá um galho de café vermelhinho, ó. Queimou mesmo. Claro, é fogo. Claro que tem que queimar, é fogo. Vai deixar fazer sopa. Ah, bandido. Amarrar na pedra e jogar lá. Vai lá, né? Tirar o brasa ali. Então, nossa, aquela brasa inteirada. Olha lá, a ponte lá tem um fogo tirado também. Onde? Levanta aqui pra ver. Aquela ponte aqui, ó. Tem estrada aqui, tem um fogo ali tirado. Bonito mesmo. Aqui na estrada aqui, ó. Tem um fogo aquela pontinha aqui. Lá, ó. Bonito mesmo. É os passarinhos ali, ó. Uhum. Olha a brasa, velho, que tem. Cadê? É aquele estalo preto? Aquele calor preto. Ô! Maurício! Oi! Aí, valeu. Se vocês levantar é bom, hein? Olha lá voando! Botar na sacola ali. Ai, cadê aquele livro? Deve ter já estourado, hein? Tá ligado? Botar na sacola mais alto assim, botar aqui os passarinhos ali na rabela. O calor vai Meu pai bem na frente. ficar bem alto, não derreter. É, tem que ser. Meu pai bem já fez um. Falou? É, não, aquele negocinho assim que voa assim, ó. Morreu doido, né? Lá no cantinho, seu Jardim. Cuidado, hein? Corajoso, hein? Rapaz. Quer que eu vou lá passar? Queimou. Passa correndo na estrada, ali. Não, pode pagar. Na estrada, não pode ser na estrada não. Tem Mariana Guia morta ali no fundo. Tem Mariana Guia morta ali no fundo. Ah, você tem que entrar? Vai, ô corajoso. Passa correndo. Perto do fogo. Vai igual a eguinha, pocotó, pocotó, pocotó. Mas não sei como é que ficou perto ali, velho. Caramba. Tá ligado? Ele fica lá. Meu pai. Caramba. Ah, tá doido aí. Esconde. Assim. Caramba. Aí o dedo dele começa a pegar brasa. Aí o dedo dele Ai, é calorento ali. Não, tá fresquinho. Entendeu? Encolheu? Tomar onde? Pera aí, velho. Deixa isso aí. Gerosa tá chamando vocês dois lá, velho. Por quê? Matiel. Por quê? Tá, vou lá. Mas ele dá um grito pra gente, que é verdade. Gê! Matiel! Você não tá chamando Rafael Lux? O quê? Jogar uma bolinha rápida lá. Jogar bola com fogo desse? Não, é pra lá, vamos lá. Rapidão. Ah, não. Ó aqui, Tá com G. uma folhinha aqui, ó. Deixa eu tirar pra você. Vai. É, virou Visa. Visa.
amarela. Ah, é? Rapaz, que bonito, né? Tá mesmo, rapaz. Seu Jadir. Não, não quero não. Tá igual um artista de filme, rapaz. Não quero não. Então não filma não. Olha lá, agora entrou no forte, olha lá. Ih, rapaz, agora vai subir, hein? Agora ele vai pegar o lugar bom, hein? Não quer ver o jeito nenhum. Vamos pôr enquanto não dá lá. Não, tá aí. Lucas, chega aí. Chega aí. Não joga bola não. Ah, qual é, velho? Vem. Eu que Rafael? Eu Rafael, depois você vai com ele embora. Depois vai embora. Contra quem? Maurício depois do fogo e não vai. Alô? Contra quem? Não, vai jogar bola não. É, joga. Vai lá, Lucas. Ah. Depois do fogo não embora, não. É, deixa. É, pode ser. Olha o pitoco, ó. Não para um minuto. Zaião dançou, hein? Zaião roça, hein? Dá essa força, hein, Rafael? A pelada, Maurício. Ih, canetou. Canetou, velho. O velho já tomou uma. E o fogo tá comendo. A pelada tá. Não, tô com a perna doendo, não fiz nada ali. Ah. Ele vai botar um pouquinho de fogo ali. Ele não aguenta, não. Não, ele vai botar fogo. Ele tá doido que esse fogo acaba logo pra nós ir embora. O fogo vai ser bom pra ele esquentar a cabeça, ele vai melhorar. Ô, rapaz, ele tá chegando muito perto do fogo. Ai, cara. Ih, rapaz, de brá, rapaz. Muito quente lá, né? Muito quente. Cuidado das pedras no chão aí. Dá uns cadinhos. Apanhar? Ó, rapaz. O cavalinho foi pra lá também? Ah, foi. A água passou depois. Foguinho assim, ele vaza. É. Ih, Sadia dançou. Sai que a raba. Tem pulmão nenhum mais pra bola. Tá comigo, vai. Tem pulmão nenhum pra bola mais. Tô cansado. O fogo vai começar a entrar na... Numa cega maior. É, porque botou de lá pra cá e o vento tá ao contrário. Mas daqui a pouco ele acaba.
Nem vai. É porque esse queimado aqui pra lá é muito perigoso. A labareda pode subir lá em cima no capim, entendeu? Fazer igual aquele dia lá. Olha lá, amor. Começou a zangar. Uhum. Vai entrar no meio da... Sentiu? Tá bom ainda, hein? Sentiu o elástico? É. Bem doido. Nossa, garoto! Que coisa feia. Garoto! Perna dura igual um pau. Calça comprida ali, que é o quê? Não, o Jean só vai se for no pé, rapaz. Você é bandido. Olha lá, mano. Começou a zangar. Agora vai fazer um pouco. Rapaz, vai dar 10 metros ali. Agora zangou. Estou com 4. Daí, olha lá. Tá bom, sim. Ele tocou não. Tocou a bola. Ele tocou não. Tão alegrinha. Tava alegrinha? Tá custando queimar, né? É, mas agora vai pegar ali e acabou. Rapidinho. Boa, garoto. Vai, Felipe. Era só nessa aí, velho. Corre. Né? Eita, Garnizé. Imitador, rapaz. Ó. Pode ser. Garnizé. Garnizé. O bote dele é seco. Garnizé. Não vai adiantar ficar novo. Daqui a pouco, quando começar a esquentar mesmo. Rapaz, ó. Daqui a pouquinho vai chegar ali, meu filho. Aí vai ser rapidinho. Nossa senhora.
É, mas de lá pra cá, você viu quantos ventos, como é que é importante? 300. Só aqui. Acabando aí, vamos vazar, porque esse pai já falou que depois do fogo ele, entendeu? O fogo, o arco vai ficar aí, ó. Ele queria botar um fogo, ele foi lá no fogo, lá apanhou uma chamuscada.